KVH e chegou a hora de você escolher o seu novo carro, hein? É hoje que você vai escolher, eu tenho certeza disso, porque as opções são imperdíveis. Vamos lá, Selminha. Tenho certeza absoluta, Aninha. Onix 2019 LT 1.0 completaço por R$57.900. Onix 1.0, gente, não tem nada melhor do que ter um carro desse pra usar no dia a dia, pra usar como aplicativo. É um carro lindo e econômico. Vamos falar agora. Aninha. Raridade. Raridade impecável. Adoro ler isso aqui e é de verdade. Uma Paraty 2009. Nesse estado eu nunca vi. Fala aí. Nossa, Aninha, perfeito. E raridade mesmo. 1.6 é a SUV, tá? Completaça por R$33.900. Agora, não pode faltar um sedã que é desejado por todo mundo. Você também quer ter um Corolla. Chegou a hora. Fala dele pra gente. É o Corolla 2012, o Shen automático 2.0 por R$62.900, Aninha. Ó, todos os carros que você mostrou hoje têm preços especiais pra quem assiste a TV do carro. Então, assistiu, gostou, vem na .kbh, fala que viu, que eu tenho certeza que você vai fechar o melhor negócio da sua vida. .kbh. O ponto certo do seu veículo. Vem pra cá.